pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. É isso aí, pessoal, a gente vamos aqui visitar seu manezinho. E adivinha aí com quem é que eu estou hoje? Meu amigo repórter matuto, Antônio de Rufino. É isso aí. Vamos aqui na... Vamos ali na casa de meu amigo manezinho. É isso aí, pessoal. Tem uma chuva boa, tá bastante molhado, né? Bastante verde no sertão. Choveu muito pra lá, Tony? Uma chuva boa. E aqui nós estamos no Poço do Bezerro, viu? É Poço de Bezerro aqui, né? Esse Pedrinho tá agricultor chegando com o gado. Eita, esse menino. Agricultor que tá chegando aí, chama-se Mazinho, filho de Louro Domingo, é primo legítimo de meu pai, seu filho. Ih, é? Olha o gado aí, gente. Olha o homem aí. Eita, menino. Isso aí é meu sangue mesmo, viu? É primo de meu pai, primo do jeito do meu pai, meu primo segundo. É Mazinho de Louro Domingo. E aqui o povo ainda vive naquela maneira bem antiga, né? De trabalhar, de carregar vara em cangaia, de jumento, de cuidar do gado, de ovelha, de plantar o feijão e o milho. Nós estamos, já está noite, já está chegando a noite. Ó, tem uma pessoa mesmo meio estrada ali, né? É. Mas nós estamos chegando na casa do seu manezinho. Mas para quê? Muitas pessoas que assistem o canal Sertão Moeiro imaginam às vezes que a gente somente chega e filma. Mas eu estou vindo aqui somente para combinar com o seu manezinho uma data para nós fazer um vídeo. Eita, menino. Meu primo Zé Deosa aqui na massa. Bora. Então, uma seguidora lá de Rio de Janeiro mandou R$50 para seu manezinho. E além disso, eu tenho que fazer um vídeo com ele lá na roça, né? Aí, saber qual é o dia que ele está disponível para nós fazer esse vídeo. Eu imagino que ele já está em casa. Tem dia que ele chega de noite. Sem beber, sem comer. Eita, menino. Olha, hoje tá fechado. Tá fechado aqui. Será que ele tá em casa? Vamos ver. Nada combinado, viu, Sina? Tem nada combinado. Olha aí, o repórter matuto, o carro tá aqui, aí vamos. Como eu não sabia, eles não usam WhatsApp, não usam telefone. Inclusive, uma seguidora queria doar um smartphone pra ele. E talvez doe logo, mas ele também não sabe mexer. Ela me perguntou logo se ele sabe mexer. Não sabe. Então, ó, você tem, escutou as ovelhas enterrando? Tem gente lá. Vem um senhor ali com um saco. Olha lá. Eita. Olha lá. Mostra, pode mostrar. Vem um senhor caminhando ali. Eu não sei quem é, mas eu acho que é, seu mano. E aí, boa. Seu... Boa! Tudo bem? Tudo bom. Vem da onde? Vem dali da casa de Ana. Ei. Tá tudo bom? Tudo bom. Tudo bom, seu Manuel? Pois é. O que é que o senhor tava fazendo? Rapaz, eu hoje fui pra Barriguda. Eu tava lá limpando, terminei de limpar a mandioca nova. Tem dele. Dê um abraço. Eita, lá, não é, mato, e assim, tinha lá embaixo dos cajueiros, lá onde o trator passou aradando. Aí eu fui, limpei, limpei a mandioca na hora de onde, foi de onde pra cá eu limpei. E aí fui ali no baixinho, pelo baixinho dar uma olhada lá, como é que tá. Tem capim lá pra nós plantar? Tem. Aquele capim de planta também que a gente joga na água e pega. Tem. Que tem. Cara. Tem na Barriguda e tem aí. Tem macaxeira na Barriguda? Tem macaxeira, só que não tá cozinhando. Por causa. Mas tem a maniva? Tem. O homem é rico. Tem de é tudo. É verdade. Pois é. Graças tudo que a um Deus. Homem sertanejo precisa, seu Manelzinho tem. Graças a Deus. E o, legume, e o feijão de corda, nasceu? Nasceu. Eita, tem milho. E aí? Plantei bom? Milho, tem milho nascido também, da agora. E lá, na Barriguda. Já limpei aqui o quintal. Pronto, eu estou aqui só passando. Aqui, deixa eu falar um pouquinho, desliga um pouquinho. Vou falar com esse rapaz que ele parou, eu vou falar com ele, ó. Esse rapaz aqui,
é Zé de Deoso, meu primo. A mãe dele é prima de meu pai, filho de 4 irmãos. Ele é filho de Francisca, de Anitta. Francisca de Clodomiro. Clodomiro, irmão de minha avó, mãe Nené. E Anitta, irmã de meu avô, Antônio Domingo. É. Tô mentindo? Não, é verdade. Verdade. Família do povo do Sítio Barreiro, família da gente. Então esse cara aqui, o sangue dele é bem próximo do de Antônio Rufino, porque é meu primo, né? É. Bem próximo. Deus te abençoe, meu primo. Certeza, tá. Obrigado. Ah, pois é. Viu? Estamos aqui mais seu anelzinho. Deus abençoe. Tranquilo, eu não poderia tranquilo. Deixar de dar uma atenção para uma pessoa que certo. É minha. Tá certo. Né, seu manelzinho? Tem que chegar e se prestar bem, né? Então, seu manelzinho, nós estamos chegando, mas também já estamos indo embora. Tá bom, então. Queria marcar uma data do senhor para nós fazer um vídeo. Que dia nós podemos fazer? Qual que marque o dia e me diga. Vou ver amanhã. Amanhã é segunda. Segunda-feira. Amanhã, que hora seria? O senhor vai fazer o que amanhã? Eu não quero atrapalhar o senhor. Não atrapalha nada. Amanhã o senhor vai pra onde? Amanhã eu vou replantar um milho aqui no quintal. De manhãzinha? De manhã. Pronto. E vou replantar primeiro aqui, aí depois vou lá pra baixo e replantar um de lado. Replantar? Lá vai replantar. Se plantou e não nasceu direito, vai replantar. Aqui é. Ele até que nasceu, Tony, mas aí no verão faz umas covas e a lagarta atrapalhou um pouco. Ah. Outras, aí eu estou replantando. E as ovelhas? Vai soltar? Para quem é que vai levar as ovelhas? As ovelhas. Eu mesmo vou levar, que isso vai para a escola. Que hora que vai levar as ovelhas? Rapaz, as ovelhas eu vou. Eu espero por você, eu vou dando uma trabalhinha. Aí eu vou replantando umas 7 horas, 6 para 7, 6 horas você chega aqui. Eu chego umas 7 horas. É, tá bom, aí nós só. Aí depois nós só com as ovelhas. Nós só replantamos e depois só com as ovelhas. Com as ovelhas. Pronto, fechado para amanhã. Para amanhã. Tá pois, bom. Tchau. Eita, que maravilha. Amanhã tem vídeo, né? Tem vídeo. Pois é. Pois é. E um alô e um grande abraço para a Cleide Silveira, Maria, lá em Belo Jardim. É. E Zé Maria, Maria José, na Bahia. Pronto. Um alô. Ei, agora eu quero dizer para o senhor que nós não estamos no canal Sertão Moeiro, não. É o canal desse menino aqui, que é Siné. Sertão Três Riachos. Sertão Três Riachos. Ele é filho de Zé de Otília do Três Riachos. Ah, é filho de Zé de Otília. É irmão do seu ex-genro. Tá certo. Pode ser? Tá depois, certo. O senhor vai estar lá no canal Sertão Três Riachos. Já fiz vídeo com ele já aqui. É, o, fiz dois, o, não foi, Manazinho? Não tá lembrado dele, não? Nós fizemos vídeo aí. O Siné é meu amigo e eu considero ele muito, porque nós somos muito amigos desde quando eu inventei de ser cantor, né? Tá certo. A gente ensaiava junto, cantava junto, né, Siné? É verdade. Então, aí eu tava aqui no Verdejantes resolvendo um negócio. E aí eu digo, Siné, vamos ali, mas eu preciso ver. Que eu não tenho um celular do senhor, não tenho o seu. É, WhatsApp. Não tem o WhatsApp. O zap do senhor. Você vai. Vou ajeitar porque aí. O senhor quer um celular com os que pega o WhatsApp para o senhor falar? Por exemplo, se alguém desse um celular desse para o senhor aqui, ó. O senhor sabia mexer? Eu nunca mexi em celular, não. Nunca mexi, não. Eu gosto de falar a verdade. Isso aí. Bota o dedo bem aqui, seu mano. Mas aprende. Bota o dedo em cima desse F aqui, ó. Vai. É o Facebook, vai, vá. Aqui. Sim, vá. Botou. É, solte. É só um trisca. É só um. É só um trisca. É só assim, tufo. Uma coisa ou outra. Dá certo. Ó, aí ele aprende. Deixa eu mostrar pra ele, ó. Vamos mostrar assim. Tá ensinando a seu manézinho, né? Ó, aqui é o YouTube, é o canal Sertão Mamoeiro, é aqui, ó. Tá vendo esse negocinho vermelho aqui? Presta só. O seu. Bota o dedo só em cima, só um pouquinho, só nesse negocinho. Presta bem atenção, ó. O senhor tá vendo esse negocinho aqui, ó, vermelho, ó. Aqui, ó. Dê só um toquinho em cima, vai, vai. Só um toque, só faz triscar. É. Isso. Não foi, não. Parece. É com esse dedo, ó, tem que ser. É. Tem que ser com o dedo. Aqui, o senhor só faz assim, ó. Tufo. Vai. Não foi. Pera aí. Ó, pra o senhor ver. Pera aí, eu vou usar o dedo do senhor. Vamos lá. Aê, agora deu certo. Deu certo.
certo. Ah, deu certo, agora. Ah, tá sem internet. Ah, tá sem internet, homem. Então é isso aí. Pois é. Mas, eu tenho uma amiga lá que, lá no Agreste Pernambucano, que disse: se seu Manezinho soubesse mexer no celular, eu ia dar um celular pra ter o WhatsApp pra ele falar comigo. Tchau. Fica com Deus. Um abraço. Tchau. Até amanhã. Eu vou embora, que eu vou tomar um banho e dormir, porque amanhã cedinho eu tô aqui. Tá bom, amanhã pode vir, que eu vou replantar logo o vigumaque no quintal. Se Deus quiser, dá aqui mais. Agora prepara uma enxada que eu também vou replantar, mas assim, eu vou cavar e vou plantar. Vai chover. Não, o seguinte é isso. Tá bom, eu vou cavando e você vai plantando. Eu vou cavando e o senhor plantando. Tá porque bom. Cavar é mais pesado. Tá fechado? Tá bom. Eu quero sair daqui molhado de suor. Tá bom. Tchau. Tchau, Manezinho. Deus te acompanhe. Valeu. Deus te abençoe. Dê muitos anos de vida e felicidade para vocês. Obrigado. Tchau, tchau, gente. Valeu, Manezinho. Tá bom. Pois é, Deus te abençoe. Ô, Tom, e o açudão?